Então, no Brasil, há uns 5 meses atrás, teve viralizado um vídeo de mulheres chilenas que faziam uma coreografia e algumas palavras de ordem, um movimento bacana que as mulheres brasileiras também fizeram, né? Fizeram a mesma coreografia, acho que as palavras de ordem também foram as mesmas. E agora tem um questionamento muito forte sobre o negro brasileiro frente ao negro norte-americano. É, qual é a resposta que o movimento negro vai dar diante do racismo brasileiro? E a gente sabe que, embora a luta contra o racismo ela seja uma luta universal, internacional, até porque o projeto de construção do racismo enquanto base de uma sociedade colonialista, ele também é internacional, mas a gente precisa considerar conjunturas locais, porque a nossa construção social ela é muito diferente da construção social do negro norte-americano. Não estou dizendo que é pior ou melhor, mas ela é diferente. E é importante perceber que nós, inclusive, só consideramos, só tivemos como ter um reconhecimento de um herói negro nosso, o Zumbi dos Palmares, no final da década de 80. As cotas raciais que lá nos Estados Unidos há muito tempo foram implementadas, aqui no Brasil, final da década de 90, em 98, a UERJ foi a primeira universidade a implementar as cotas. Então, quer dizer, tudo isso faz com que haja formas de atuação diferentes, né? Só para se ter uma ideia, né? É, o mito da democracia racial no Brasil, né, que nunca existiu essa harmonia entre as raças, mas o mito da democracia racial, de certa forma, ele foi uma verdade que prevaleceu durante muito tempo. E a própria construção na diáspora da religião de matriz africana, feita por grandes mulheres, as mães de santo aqui no Brasil, também passou por um processo de sincretismo que, se de alguma forma naquela época pudesse ter alguma função de resistência ali diante do colonialismo, a gente sabe que a situação da escravidão era de muita perversidade. Com o passar do tempo, esse sincretismo ele teve uma outra função, né, no que diz respeito à religião e à luta de resistência contra o racismo, né? E uma outra coisa é que o Estado brasileiro ele aprimorou técnicas de genocídio, né? Esse Estado brasileiro, que é um Estado de morte da população negra, né? Que muitos, né, hoje se chama da necropolítica, né? Ele aprimorou as formas de genocídio e que muitas das vezes contam com, inclusive, participação de atores negros nesse processo, como o caso do rapaz que foi morto dentro do mercado extra, né? E tem vários casos. Então, acho que assim é importante que o movimento negro ele tenha uma forma de reação. Acho que muita coisa está acontecendo. Mesmo no movimento negro unificado tem feito muita coisa interessante a nível judicial, né? Acho que não basta o nível judicial, tem o nível epistemológico, a forma de estudar, tem a questão também política, a gente precisa ter representantes negros, mas do que tudo precisamos entender que acender a fogueira ela é necessária, tem que tacar fogo no racismo, mas precisamos saber qual é o combustível que vai manter essa fogueira acesa.